Olá, você está no canal Simplificando. Meu nome é Lucas e hoje vou falar sobre o Duratestom. Duratestom é um remédio indicado no tratamento de reposição de testosterona em homens com condições associadas com hipogonadismo primário e secundário, tanto congênito quanto adquirido, melhorando os sintomas causados pela insuficiência de testosterona no organismo. Esse medicamento está disponível sob a forma de injeção, que tem na sua composição vários ésteres de testosterona com diferentes velocidades de ação, o que lhe permite ter uma ação imediata e prolongada por até três semanas. Alguns dos defeitos colaterais que podem ocorrer durante o tratamento com duratestão são priapismo e outros sinais de estimulação sexual excessiva, oligospermia e diminuição do volume ejaculatório, além de retenção de líquidos. Além disso, em meninos que se encontram na fase pré-puberdade, pode-se verificar o desenvolvimento sexual precoce, o um aumento na frequência de ereção, aumento fálico e a soldadura prematura da epífise. O deuterestona está contraindicado para pessoas com hipersensibilidade aos componentes da fórmula. Além disso, esse medicamento está contraindicado para mulheres grávidas ou mulheres que estão amamentando e para menores de 3 anos de idade. Também não deve ser usado em caso de tumor de próstata ou de mama.